E aí galera, beleza? Aqui é a Abner falando e hoje trago para vocês um vídeo sobre esse jogo chamado This War of Mine. Um jogo ótimo de estratégia, indie e criado pela 11-Bit Studio. E eu queria mostrar para vocês porque eu achei muito interessante, principalmente pelo fato de que ele está todo em português. Eu vou continuar já para mostrar o game para vocês. A ideia do game basicamente é uma guerra civil, onde você é um sobrevivente, você não é um soldado, né, nem nada, você é um sobrevivente. E aqui você tem que tentar se proteger ao mesmo tempo que você busca recurso para manter todas as pessoas do seu grupo vivas. O jogo basicamente se passa por dias, percebam que eu já tenho alguns dias jogados aqui. E infelizmente no último dia eu perdi uma das pessoas do meu grupo, né? A Katia, que era uma jornalista, ela morreu enquanto estava fazendo uma busca. Na verdade, eu tentei pegar uma coisa que era de outra pessoa num hospital e simplesmente fui baleado e perdi o personagem. Então, nesse caso, percebam que tem a notícia triste aqui, né? Que ela morreu. Porém, percebam que eu tenho outros três personagens. Essa Emília acabou de chegar no meu grupo, tá? E aqui os personagens, além de você interagir com eles, eles têm a biografia deles. Perceba que eles fazem espécie de diário, né? Então ele tá aqui, ó. Dia 8, Katia não voltou da coleta da noite passada, sentiremos falta dela. E a gente consegue ver o que cada um tá pensando, né? O Bruno, eu não quero morrer como Katia. Talvez eu pudesse ficar no abrigo enquanto os outros vão procurar suprimentos. Então esse aqui não tava tão se importando, mas... ele falou assim, né? Antes ela do que eu. E essa aqui já ficou com um pouco mais temor, né? A Katia morreu ontem à noite, fico feliz que não tenha sido eu, mas tenho que ter cuidado, né? Então perdi um dos meus personagens, é um jogo realmente bem difícil. Vamos olhar. Agora eles estão com fome e tristes, cara. Isso é horrível. Eu acho que eu vou mandar o Bruno dormir, porque não tem comida. Já dormiu bastante, cara. Então aqui a gente tem toda a nossa parte do nosso abrigo, né? Então podemos fazer a construção de diversos objetos. Podemos melhorar, por exemplo, eu fiz a melhoria aqui de tapar esses buracos aqui pra ficar melhor à noite, né? Além de você ir buscar suprimentos, tem outras pessoas que vêm buscar suprimentos onde você mora. E isso pode acabar ocasionando a morte de algum dos seus personagens, como também algum saque por bandidos, né? O que acontece? Aqui eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou... Não, aqui eu não posso... Vamos ver se é consumível. Eu vou criar um filtro, tá? Vamos fazer um filtro. Vamos ver aqui, ó. Porque eu tenho aqui uma coisa que eu construí para coletar água da chuva. Então com esse filtro eu consigo pelo menos 4 itens de água. Não sei se são 4 garrafas ou 4 litros, mas já é o suficiente pra gente fazer cozinhar algumas coisas e fazer alguns medicamentos. A Emília tá com fome e cansada. Como ela chegou agora aqui, eu vou mandar ela descansar por enquanto. Perceba que tem aqui o tempo também. Quando chega 8 horas da noite é o momento de sair para fazer as buscas. Aqui a temperatura tá boa, até 19 graus. Ó, percebam então aqui, ó. Agora eu deixei ele colocando o filtro. Então, a partir de agora vai começar a fazer o recolhimento da água aí, que a gente vai captar da chuva. Vamos ver aqui o Peivo. Alguém está na porta. Cara, vamos mandar o Bruno mesmo. Vamos descer aqui e vamos ver quem que é que tá aí. Aqui tem que ter muito cuidado, às vezes pode ser um bandido, pode ser alguém honesto, alguém querendo fazer troca. Vamos ver o que, que eles querem. Nossa mãe está doente, por favor nos ajude. Cara, eu acho que eu vou mandar eles ajudar. E aqui tem algumas decisões importantes, ó. Moramos a vários quarteirões aqui, nossa mãe está muito doente, ela precisa de medicamentos. Você me arruma algum? Sem a sua ajuda ela vai morrer. Nosso pai foi pra guerra, temos apenas a nossa mãe, por favor ajude-nos a salvá-la. E aí você tem algumas decisões importantes a fazer. O que acontece? Medicamento é extremamente valioso nesse jogo. Ou seja, se eu dar um medicamento, pode ser que algum outro personagem meu acabe morrendo por causa disso. Né? Como se fosse um mundo apocalíptico mesmo, né? E aqui o que acontece? Eu posso concordar, posso negar, né? E de repente deixar eles mais tristes ainda, que de repente a mãe deles vai morrer. Posso pedir um segundo pra pensar a respeito de como tá meus itens e tudo mais. E aqui eu dou um talvez mais tarde. Cara, eu acho que como meu grupo já tá muito triste, eu vou aceitar em dar medicamentos. Obrigado, depressa, vamos pegar um medicamento para a mamãe. Beleza, ó. Vamos tentar fazer isso para ver se pelo menos a galera deixa de ficar tão depressiva. Olha, acabou de chegar carne. Chegar carne não, a gente colocou uma armadilha aqui de animais e conseguimos alimento. Então, vamos ver se vai dar certo. Percebam aqui que o Peivo está lendo, né? A gente pode dar um zoom aqui. Isso aí ajuda a eles esquecerem um pouco a tristeza da guerra e tudo mais e fazer com que a vida seja um pouco mais normal.
A Emília a gente deixou dormindo, né? Afinal, não tem muita utilidade para ela agora. Mas o interessante é que quando chega 8 horas da noite, a gente chega no momento de fazer a busca por mais itens. Vamos ver o que, que a gente consegue agora. Comida crua. É comestível, porém é mais nutritiva quando cozida. Eu poderia colocar comida crua para pegar mais 2 de comida crua. Ou... eu acho que vou fazer isso. Como eu não tenho outros tipos de itens, eu vou fazer isso. Eu vou colocar a comida aqui para pegar mais comida, né? Digamos, colocar carne ali. E agora, como a gente tem 1 item de carne e 2 de legumes, a gente pode cozinhar algum alimento para fortalecer o pessoal. Vamos ver. Ele escreveu alguma coisa aqui, ó. Medicamentos são difíceis de encontrar, mas fizemos a coisa certa. Olha, já deixou a galera um pouco mais feliz, que estavam meio depressivos por causa da morte da Katia. Então esse jogo é bem difícil de você lidar. E aqui a gente pode, ó, vamos criar o combustível primeiro pro nosso fogão. Podemos criar com madeira, livros. Cara, tô complicado de madeira, então eu acho que eu vou queimar. Eu não vou queimar os livros, senão acho que meu grupo vai ficar meio depressivo com isso. Vamos fazer fogo isso aqui. Vamos fazer combustível. E agora eu acho que eu vou cozinhar. Então, vamos pegar aqui. Eu posso fazer, então, 2 pratos de comida. Uma simples refeição cozida, né? Mas que é mais nutritivo do que comer um alimento cru. Então, vamos cozinhar. Vamos fazer 2, né? Acho que é só isso que dá a fazer. Com os itens que eu tenho, não daria pra fazer mais. Vamos lá. Pelo menos, vamos ver quem tá com mais fome aqui. Eu acho que todos estão com fome. Com fome cansada, com fome. Essa aqui, como eu não vou sair com ela, eu não vou alimentar. Eu vou alimentar, eu acho que o Pavel, que é o cara que vai sair pra fazer a busca essa noite. Então vamos alimentá-lo pra que não aconteça dele ficar muito fraco. Vamos ver aqui a biografia, o que ele colocou. Essas crianças são muito corajosas. Elas arriscaram suas vidas andando nessa vizinhança para salvar sua mãe. Interessante. E ela escreveu aqui: Emília, pobres crianças, espero que os medicamentos sejam suficientes para ajudar sua mãe. Então, pelo visto, foi uma decisão acertada. O grupo ficou feliz. A princípio a gente não tem nenhum doente, então acho que era o certo a se fazer mesmo. Digamos que cada ação realmente afeta demais aqui o jogo, né? Tanto que eu perdi um personagem por bobeira minha na noite anterior. Aqui a gente tem as nossas coisas, né? A gente tem vários itens que a gente pode usar para melhorar a nossa residência. Mas eu vou fazer o seguinte: eu vou terminar o dia para que chegue a noite. E a noite que é a parte interessante. A gente pode escolher diversos lugares para ir. E só que a gente tem que ter o cuidado, né? Vamos classificar aqui. Perceba que tem um item aqui, ó, 12, 10, 10. É o tanto que eles podem carregar na mochila. Então eu acho que eu vou deixar a Emília dormir. O Bruno, que não tá com fome nem cansado, eu vou deixar ele pra vigiar, né? Caso alguém tente invadir a nossa residência. Enquanto isso, eu vou coletar com o Pavel. Agora é interessante a gente verificar o que a gente pode visitar. Eu preciso de comida, então aqui tem bastante comida, enorme quantidade de materiais, bastante medicamento, enorme quantidade de armas, enorme quantidade de peças, possível comércio. Mas eu não tenho mais remédio pra fazer comércio, então nem adianta agora. Eu acho que eu vou pro supermercado, preciso de comida. Eu não vou levar nada junto, eu acho que não vai ter ninguém pra negociar lá. Se eu chegar lá, provavelmente vai ser bandidos. Serão bandidos, na verdade, então acho melhor eu ir do jeito que tá. Me pergunto quanto suprimento ainda tem aqui. Vamos ver, cara. Se a gente achar comida suficiente pra alimentar os 3 integrantes do grupo, já é ótimo. Perceba que aqui tem o tempo também. Ótimo, olha só, já achamos. Que é isso? Eu não vi ainda. Pólvora. É usado para fabricação de munições explosivas. Vamos pegar tudo, então. Vamos pra cá. Será que ele consegue chegar aqui em cima? Não tenho certeza como chegar lá, então vamos ter que vir por aqui. Sempre temos que ter o cuidado, porque a gente nunca sabe quem encontrar. Ó. É um nome bonito para um rostinho tão lindo. Vixe, será que tem treta ali, cara? Obrigado. Vamos ver o que a gente acha aqui. Alguns itens, vamos pegar tudo por enquanto. Depois a gente classifica se a gente achar muito item. Vamos ver aqui, ó, espiar atrás da porta. Apenas um pouco de comida. Cara, temos que ter muito cuidado, a gente sabe se esses caras... Comida, pobre garoto, eu posso lhe dar comida em troca de um favor. Cara, que coisa mais tensa isso. Pior que eu não tenho a arma, cara, eu só tenho base do soco, isso é muito perigoso. Deixa eu mesmo me tirar um pouco. Cara, olha só que tenso que é esse mundo, velho. Eu poderia pegar o cara de surpresa também. Vamos ver o que vai acontecer. Não, eu estou com medo, eu não posso. Se o cara fizer alguma coisa aqui, eu ataco ele, cara. Para o inferno que não pode. Vou mudar para a parte do soco aqui. Vamos para a porrada aqui. Vamos ver se a gente consegue matar o cara. Eu acho que um cara desse merece morrer, mano.
Vai. Ah, cara, matou, velho. Eu não creio isso. Não, cara, perdemos outro integrante do grupo. Nossa, velho. Esse jogo é muito tenso, mano. Mas esse jogo é muito animal ao mesmo tempo. Cara, eu tava indo tão bem, cara. Perdi dois personagens. Peivo morreu. Morreu enquanto procurava suprimentos. Cara, então percebam que esse jogo pra dar game over é muito fácil. Cara, eu tava indo muito bem, cara. Meu brigo tava muito bem. Fomos atacados indo por cima. Alguém veio à noite para levar nossas coisas à força. Alguém tentou nos roubar. Não parecia muito determinado, então conseguimos afastá-lo. Pena que não tínhamos armas. Nenhum de nós foi ferido e os saqueadores não roubaram nada. Somos capazes de nos defender. O Pevy morreu enquanto procurava suprimentos. Cara, sinceramente, agora o cara tá com fome, triste e cansado, tá? Cara, Nossa, o cara é fumante ainda. Olha, percebo... Cara, dá pra perceber na cara como que eles estão... preocupados. Percebo que dá pra gente pegar um rádio aqui também pra ver as notícias, né? Eu construí esse rádio aqui com alguns equipamentos que eu peguei. Cara, o ruim é que assim, esse jogo morreu, não tem chance de ficar voltando. O save é único, então você tem uma chance só pra tentar fazer tudo dar certo. Cara, mas é isso. Eu só queria mostrar mesmo uma ideia pra vocês a respeito desse game. Eu acho muito legal, eu gosto desse tipo de estratégia. É um jogo que você tem que lidar a todo momento, tipo, é um jogo muito difícil, cara. O tempo que você tem pra fazer as coisas é curto e os suprimentos são escassos. Mas enfim, eu vou ficar então por aqui, né? Seria mais ou menos essa a ideia. Esse jogo tá incrível, tá em português, eu acho que vale muito a pena pra quem gosta de jogo estratégia. Queria que vocês deixassem também nos comentários aí, caso alguém deseje ver esse jogo em live, ou só que eu faça uma série dia a dia, né? Como eu fiz aqui, por exemplo, cada dia eu faço um vídeo. Eu acho que seria interessante também. Então, ok, galera, eu vou ficando por aqui. Agradeço demais a audiência. Um abraço pra vocês e até a próxima. Fui!